nada sozinho, as parcerias são muito importantes, honrar as parcerias. Então eu gostaria de chamar o Thiago do Empório 31 aqui para trocar uma palavrinha com o Rodrigo. Tiagão é um enófilo. É. Ele não está aqui por acaso, não é, Thiago? Amante da boa comida, do bom vinho. Conta um pouquinho para eles o que, qual a proposta, né, do Empório 31 hoje em dia, nas três unidades que vocês têm, qual tipo de produtos vocês trazem para o público e o que, eles têm disponível aqui hoje. Primeiro, boa noite a todos. Gostaria de agradecer muito, assim, que nós temos essa parceria desde sempre com a Maison Bertin, família Bertin inteira, a Lilian, né, Paulão, Rodrigo agora que está assumindo tudo aí, mandando em tudo. Mas a gente vem aqui porque é uma honra você harmonizar uma boa comida, um bom vinho, uma boa companhia. Eu acho que isso é uma filosofia que a gente tem dentro da nossa empresa, que é uma empresa familiar também. Trabalha meu pai, trabalha minha mãe. A gente tem o Empório 31 e o Pé Trabalho. E a gente sempre busca isso, trazer. Eu acho que é a gente até está sendo bem sucedido, graças a Deus, igual a Bertin, porque nós queremos produtos de qualidade com um preço acessível, popularizar cada vez mais a boa comida, porque às vezes você pagar um preço de uma comida não tão boa, não tão legal, ou de um vinho também, às vezes é praticamente o mesmo preço de um vinho bom, um vinho bacana, uma comida bacana. Então a gente busca sempre isso, trazer aqui essa parceria. Eu sou fã do almoço que vocês têm lá no Granja Olga. Quem quiser comer um arroz e feijão bom, só ir lá no Granja Olga na hora do almoço, que comida caseira é muito boa. O Thiago sempre esteve com a gente, principalmente nas nossas degustações, porque vinho tem tudo a ver com frios, né? Com antepassos, com frios, com queijos, que é a sua especialidade. E como que você enxerga hoje o mundo do vinho? Eu sei que você vende vinho lá também. As pessoas têm cada vez mais levado para consumir em casa, como que é? Então, Rodrigo, olha, é uma curiosidade que é bem grande, assim, a gente está reconhecendo muito isso. O pessoal está procurando estudar mais, conhecer mais, né? Tem muita gente praticando até por esses programas de TV, tudo, muita gente Masterchef, isso, tá. Essas, né, food, não sei o que lá. O pessoal tem procurado cozinhar mais, os homens têm se esforçado mais para as mulheres, porque as mulheres estão mais exigentes. Acho que também a lei seca também ajudou, né? O pessoal não sair tanto de casa, fazer coisa mais em casa, né? Isso, o pessoal procura um bom vinho, cozinhar em casa, levar uma comida de qualidade, um bom queijo. Acho que isso tem tudo a ver, eu acho que é super legal, super bacana isso aí. Fica o convite, quem quiser passar lá no fundo, conhecer os produtos do Thiago e aproveitar aí o nosso evento. Acho que vamos ficando por aqui, né? Hoje é a nossa abertura oficial, principalmente para a imprensa e para convidados. Amanhã vai ser a abertura geral, público e sábado também. Quem puder mostrar para os amigos, convidar pessoas, postar nas redes sociais, vai ajudar bastante a gente com essa iniciativa. E eu espero que a gente consiga realizar mais um evento com sucesso aí. E obrigado ao Shopping Guatemi também por confiar no nosso trabalho. É isso mesmo, eu quero agradecer a equipe, no nome do Rafael, do marketing, que assim, não poupou esforços para que tudo isso acontecesse, toda a equipe dele, comandada pela Renata, e quero também agradecer muitíssimo a nossa equipe Maison Bertin, todos aqui que estão por aqui, que vão poder recebê-los, vão poder falar com vocês. É muito bom a gente poder contar com os nossos parceiros. Pessoal, a festa agora é nossa, com vocês, tá bom? Obrigada pela presença. Rodrigo, parabéns. Boa noite a todos.